meninas e meninos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo especial. Eu resolvi criar uma série de dicas para as pessoas que estão na transição e que passaram pelo BC, que estão pós-BC ou estão se preparando para fazer o BC. Seja homem ou mulher, adulto ou criança, esse vídeo é especial para todos vocês. Então, se vocês quiserem saber as dicas, é só continuar assistindo ao vídeo. Me conhece, sou a Jéssica Braga, do blog da página Universo Cacheado. Se vocês quiserem me acompanhar, é só seguir o meu Instagram, que é @jéssica com 3 S, _ Braga. E no vídeo de hoje eu vim fazer uma recomendação de shampoo para as pessoas que estão passando pela transição e que estão passando pelo BC, pela fase do BC, pós-BC, ou se preparando para fazer o BC, ou até mesmo que estão fazendo BC agora. Então, o vídeo vai ser uma recomendação de shampoos que eu usei, gostei, aprovei e vou recomendar para vocês e dizer o porquê eu recomendo para vocês. Então, vamos para as dicas. O primeiro shampoo que eu vou indicar para vocês é esse daqui, da Seda. Esse é o de hidratação anti-nós. Cabelo 5 vezes mais livre de nós. Então, essa linha da Seda de recarga natural é uma linha muito boa que tá vindo com tudo. Os shampoos, condicionadores dessa linha são muito bons. Pode comprar que você não vai se arrepender. Esse é o de hidratação, esse é o shampoo de hidratação. E eu percebi que quando eu lavei meu cabelo com ele, o meu cabelo ficou mais sedoso. E quando eu passei condicionador, ficou perfeito. Eu não precisei nem fazer hidratação, porque eles dois se completam e o seu cabelo fica perfeito. Na hora você percebe isso. Então, você tem que ver qual a necessidade do seu cabelo. O que o seu cabelo está precisando no momento, se ele está muito ressecado, se ele está faltando, se ele está opaco, se ele está áspero, você tem que perceber o seu cabelo está precisando para você acertar no produto e o seu cabelo se dar bem. Então, meu cabelo se deu muito bem com ele, com esse shampoo de hidratação, porque o meu cabelo, ele é um cabelo muito seco. Então, eu sempre compro coisas assim de hidratação, de óleos, porque meu cabelo se dá super bem. Então, saiba qual a necessidade do seu cabelo para você acertar no produto. E se você comprar esse daqui, para você que tem cabelo crespo, eu garanto que vai dar certo, porque o cabelo crespo precisa muito de óleo, de reparação, então muito bom. Outro shampoo que eu vou indicar para vocês é esse daqui, do Beleza Natural. Esse é a nova embalagem, esse daqui é um antigo água. Esse também é de hidratação e ele é muito bom. O shampoo e o condicionador dele são muito bons. E eu recomendo muito a vocês que querem estar experimentando coisas novas, produtos novos, e querem já começar experimentando e não se arrepender. Porque a gente não tem dinheiro para ficar gastando à toa, né? Então a gente tem que comprar uma coisa que sabe que é bom, que é de ótima qualidade, nem sempre as coisas que eu tô falando aqui com o meu cabelo vai ser a mesma coisa com o de vocês. Pode ser que seja diferente, mas acho que todos vão ser positivos. Então, todos esses que eu tô mostrando pra vocês não resseca o cabelo na hora que você tá lavando. Então, por isso que eu resolvi recomendar pra vocês. Porque tem uns shampoos que você, na hora que você lava, já sente o cabelo duro. E nenhum desses deixa o cabelo duro. Então, pode confiar. E também tem esse daqui. Esse também é o da Seda, recarga natural. Esse é o de força anti-quebra. É 80% menos quebra desde o primeiro uso. Então, quando eu usei esse shampoo, o meu cabelo ele estava muito ressecado, ele estava precisando de uma hidratação profunda, porque eu estava na praia. Eu fiquei uma semana na praia, então meu cabelo ficou muito danificado. E quando eu usei esse shampoo, o condicionador dessa linha, o meu cabelo tipo tomou um choque de hidratação. Ele ficou muito bom. E eu também super recomendo para vocês. E essa linha de recarga natural tá vindo com tudo. Todos os shampoos e condicionadores dessa linha de recarga natural são muito bons. Então você pode comprar que você não vai se arrepender. E todos estão no preço bem acessível. O shampoo e condicionador não passa de R$ 15 cada um. Então é muito bom você estar investindo porque vem bastante, 325 ml, é bastante coisa. Então, para um mês isso daqui dura, um mês e um pouquinho. Você tá durando isso daqui para você estar usando.
e são muito bons. O resultado você sente na hora que você passa. Esse daqui de anti-quebra, eu percebi que meu cabelo parou de cair um pouco. Ele não parou de cair 100%, mas deu uma amenizada assim na queda do meu cabelo. Então é muito bom você estar investindo nessas linhas assim, que as pessoas estão falando muito. E eu fiz até uma postagem no blog sobre o condicionador desse shampoo daqui. E, gente, é o melhor condicionador que eu já usei na minha vida. Até hoje. Foi o melhor que eu usei. Não encontrei nenhum outro igual com a mesma potência e a mesma hidratação que ele. Então vocês podem estar investindo nesses três que eu tô falando pra vocês, que vocês não vão se arrepender. Porque eu usei, gostei, aprovei, tô passando pra vocês. E o meu cabelo, ele é um tipo de cabelo muito seco. Então sempre eu tô experimentando coisas novas pra saber o que meu cabelo se adapta melhor, o que meu cabelo não gosta. Então as coisas assim que eu tava passando aqui pra vocês são coisas assim legais, de dicas que a gente pode levar pro dia a dia, que você pode passar pra amiga de vocês, que elas também vão gostar, porque todos os resultados que vocês terem, independente se for diferente ou igual, vão ser bons, porque isso daqui é tudo bom pro cabelo, coisas que eu já usei, gostei, que a minha irmã usou, gostou, que a minha prima usou, gostou, que a minha amiga usou, gostou. Então eu vi que todo mundo se adaptou com isso e eu falei, são tipos de cabelos diferentes, então tá tudo certo, tá tudo em casa, tudo na família, então vai dar certo com todo mundo. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E outra coisa também que eu tinha pra falar. A minha mãe usou da linha do Recarga Natural do cabelo liso. E é uma embalagem azul. E ela também gostou. Então, essa dica serve para as meninas também que têm cabelo liso, para usarem dessa linha Recarga Natural, o de cabelo liso, porque o shampoo e condicionador, gente, dessa linha são todos muito bons. Então, veja qual é a necessidade do seu cabelo precisa de brilho, seu cabelo precisa de restauração, de hidratação. Veja o que está escrito no shampoo e condicionador e meta a cara que você vai se dar bem, porque todos são muito bons. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. E se vocês quiserem ver algum vídeo de alguma recomendação para quem está na transição, deixa aqui embaixo para mim saber qual é a sua necessidade. Qual é a sua dificuldade, em relação a esse tema de transição e BC? Beijos e até o próximo vídeo.